Muy buenas noches, tengan todos una vez más a esta misión de Pensamiento Libre. Transmitimos desde la plataforma Facebook del Movimiento Conservador de Venezuela a través de Repúblicos TV en diferido. Y nuevamente en esta oportunidad tendremos un invitado bastante especial. Muchas veces vemos un país gigante que está en el sur. Y los recordamos siempre en los carnavales y es un país muy alegre. Me refiero a Brasil. Brasil es un país sumamente importante en nuestra región y muchas cosas están ocurriendo en Brasil, muchas cosas interesantes que es bueno que lo abordemos, porque a veces se pierde de vista los sucesos que vienen ocurriendo por allá. Y que de alguna manera también repercuten hacia lo que es la América Hispánica, hacia nosotros, América Latina. En esta oportunidad tenemos un invitado muy especial. Él es influencer, es analista político, fundador del canal de YouTube Expreso Conservador. Es brasilero, su nombre es Daniel Barros. Bienvenido, Daniel, a Pensamiento Libre. Bienvenido. Obrigado, obrigado, Carlos. É um prazer estar aqui com vocês para poder passar um pouquinho do que está ocorrendo aqui no Brasil, que realmente é um país grande, um país que tem muita influência, mas como você disse, ele é lembrado geralmente por conta do carnaval, por conta da alegria do povo. Mas o que nós precisamos sempre está alertando e sempre mostrando é que aqui no Brasil a influência política está sofrendo grandemente influência progressista. E isso a gente tem que deixar claro para o mundo todo, porque é um país que influencia o maior país da América Latina, né? Então é algo que precisa estar sempre em relevância aí. Así es, Daniel. Fíjate, Daniel, al iniciar esta conversación, me surge una primera pregunta para hacerte. Y es, ¿por qué Daniel Barros es conservador? Eu sou conservador porque eu tenho três lemas. Todo conservador, pelo menos aqui no Brasil, eu creio que eles tenham três lemas, que é Deus em primeiro lugar, a nossa pátria, amor à pátria, amar o Brasil em si e a família. Então, são três pilares que eu tenho. E desses três pilares surgem diversos outros ramos aí que nós estamos sempre defendendo. Somos a favor da vida, somos a favor de uma sociedade justa, com livre iniciativa, menos Estado, tudo isso está envolvido no conservadorismo aqui no Brasil. Así es, ciertamente compartimos esos principios, sin duda. También quería unir a esta conversación a un gran amigo para que se una con nosotros. Se trata de Pablo Suárez. Pablo Suárez es fundador de la medio de comunicación Digital Dominion aquí en Canadá y que también produce Pensamiento Libre. Bienvenido. Pablo, ¿cómo estás? Gracias, Carlos, por permitirme estar aquí en tu programa. Obrigado, Daniel, por tener tiempo con la gente. Y nada, es para mí un placer que se pueda realizar este tipo de programas para integrar a dos grandes naciones como son Brasil y Venezuela y cómo podemos integrar un movimiento conservador y cómo se puede mostrar esta visión del mundo que muchas veces es un poco cercenada por algunas medias internacionales que tienen cierto sesgo ideológico. Así es, fíjate, Pablo. Bueno, y son muchas cosas, ¿no? A Daniel también, yo por ejemplo, quería
me llama la atención porque Daniel es muy activo en las redes sociales. Daniel es una, para los que van a conocer más adelante el trabajo que hace Daniel a través de su página de YouTube, y los invito a que la visiten, pues me lleva a preguntar, Daniel, ¿desde cuándo tú estás efectuando la, el activismo político digital? ¿Desde cuándo tú tienes ese afín de esa, lo que son las redes sociales? ¿Desde cuándo? Olha, eu comecei com o ativismo político na rede social quando eu despertei, porque eu creio que todo brasileiro aqui estava naquela inércia. Enquanto a esquerda estava crescendo, estava tomando o país, nós estávamos dormindo. E não tínhamos nenhum político que representasse o povo, esse povo conservador, o povo que tem essa raiz de direita. Não tinha. Surgiu Jair Messias Bolsonaro. Eu fiquei olhando e falei, nossa, eu vou pesquisar, né? Comecei a pesquisar. E comecei a ver o que ele estava falando realmente era verdade. E comecei a fazer, antes dele pensar em ser candidato a presidente, eu já queria ele como presidente. Então eu comecei esse ativismo por volta de 2011, 2012. Okay. Eu comecei a pesquisar, aí eu comecei Facebook, depois entrei para o Twitter, Instagram, tudo que ia aparecendo, vou direcionando justamente no ativismo político. Fíjate, e isso também, já que conversava sobre, hablaste sobre o presidente Jair Bolsonaro, e me levaria a hacerte a outra pergunta, que tendría que ver, ¿por qué apoyas a Jair Bolsonaro? Que en ese sentido, y también hacerte la pregunta sobre cómo ves tú si es viable o compleja la conformación que Jair Bolsonaro necesita como plataforma política para su reelección el próximo año. Olha, eu apoio o Bolsonaro porque ele representa tudo aquilo que o conservador pensa. Ele é um cara que ele não tem medo de pôr a cara a tapa, ele não tem medo de mostrar o que ele tá representando. Ele não fica com demagogia, falando o que o povo quer ouvir. Muitas vezes o que ele fala é duro de se ouvir, muita gente não gosta, mas ele fala a verdade, sem meias palavras. Esse foi um dos principais motivos que eu comecei a apoiar. A base que ele tem é Deus, pátria e família. É aquilo que eu luto. Ele é contra aborto, ele é a favor da vida. Então, eu apoio isso também. E começamos a ver todas as semelhanças, falando, esse realmente me representa. Porque você tem um político que fala só o que a pessoa quer ouvir, só para agradar e ter voto, esse não serve. Eu quero um que incomode realmente o sistema. Porque aqui ele consegue incomodar tanto a esquerda, quanto instituições, quanto a imprensa, principalmente a imprensa, que vivia recebendo verbas do governo para falar bem dos governos anteriores, e ele cortou. Ele poderia manter esse gasto público para falarem bem dele, mas ele optou por cortar e usar o dinheiro em outras áreas que necessitam muito mais. Nós temos pessoas aqui no Brasil que passam fome. Nós temos pessoas que necessitam de saúde, necessitam de assistência. Então, ele está direcionando esse dinheiro que ia para as grandes corporações da imprensa para ajudar pessoas, para fazer com que as coisas andem no Brasil. É fácil? Não é. Ele está passando por momentos muito difíceis, mas, graças a Deus, ele tem tido força. Deus tem dado força a ele. E eu acho que, realmente, a reeleição dele é uma questão de tempo. Temos um certo receio na eleição por conta do voto não ser um voto impresso. Estamos lutando para que tenha um voto impresso auditável. Porque não podemos confiar só na palavra de uma pessoa. Olha, Bolsonaro ganhou ou Bolsonaro perdeu. Quem está garantindo? Ah, sou eu. Não pode. Tem que ter um sistema onde nós possamos auditar os votos e saber. Não, realmente ele ganhou, realmente ele perdeu. E ponto. Coisa simples, que em todo lugar deve ter. Mas aqui no Brasil, o órgão responsável pela eleição, que é o TSE, que é o Tribunal Superior Eleitoral, ele está se negando a fazer o voto impresso. Quanto mais ele se nega, mais levanta dúvidas na sociedade. A gente fica com o pé atrás. Eu creio que, tendo voto impresso, Bolsonaro se reelege ainda no primeiro turno. Assim é, fíjate. E nós também, te digo...
tenemos mucha admiración por el presidente Bolsonaro y también por su manera de gobernar y de encarar todas estas situaciones. Y eso me lleva a mí a hacerte otra pregunta, porque fíjate, la geopolítica cambió. Es decir, ¿cuáles crees tú que sean las amenazas desde el punto de vista ahora internacional que puedes observar contra Brasil, especialmente ahora que Estados Unidos cayó prácticamente en una nube globalista, donde prácticamente uno no sabe quién está gobernando los Estados Unidos? ¿Qué amenazas ves tú? Para mim, a maior ameaça internacional aqui no Brasil hoje é a China. Porque hoje temos uma influência muito grande. Eu falo nos meus vídeos, às vezes, que o embaixador chinês aqui no Brasil é o homem mais poderoso do Brasil. Porque ele conseguiu cooptar governadores, ele conseguiu cooptar grandes empresários, ele conseguiu cooptar diversos do setor militar. Então, realmente, ele tem um poderio muito grande. Isso tem influenciado. Ele está usando a mesma tática que ele usou na Argentina, porque ele era um embaixador na China, da China na Argentina, na época do Macri. E ele conseguiu minar o governo Macri, não conseguiu, conseguiu deixar o governo Macri numa posição que ele não se reelegeu. Tudo isso fazendo a mesma coisa que ele está fazendo aqui no Brasil, cooptando os governadores dos estados. Aqui, boa parte dos governadores são contra o Bolsonaro. Mesmo recebendo verbas milionárias, tá? Que não faltou dinheiro no combate à pandemia, eles fecharam o ano todo no azul, um balanço positivo, por conta do dinheiro enviado pelo governo federal. Mesmo assim, eles combatem todos os dias o governo federal, atacam o governo federal. Então, isso tem o dedinho e a influência do embaixador chinês aqui no Brasil. E eu tenho denunciado isso em diversos vídeos. Inclusive, o meu canal foi desmonetizado no YouTube justamente por eu fazer esse tipo de denúncia. Eles dizem que é um conteúdo nocivo, mas não é nocivo, é a verdade. A verdade só é nociva para quem quer viver da mentira. Então, eu estou trazendo a realidade, mostrando: olha, ele está se organizando com governadores, ele está participando de empresas de governadores, está cooptando empresários. Tudo ele tem feito com o quê? Com os vultosos investimentos que ele traz para a China fazer. O setor de energia no Brasil está praticamente na mão da China. E isso é importante mostrar porque é muita influência que eles têm e eles interferem na política. Os Estados Unidos, mesmo com o Joe Biden, que representa os globalistas, que faz parte do movimento globalista, não tem tanta influência quanto a China aqui no Brasil. O Brasil prefere, sim, o brasileiro em si, ele prefere estar alinhado com os Estados Unidos. Mas o que os governos, Lula e Dilma fizeram foi empurrar goela abaixo essa influência da China aqui no Brasil. Hoje, o maior parceiro comercial do Brasil é a China. Hoje, a maior ameaça internacional ao Brasil é a China, que é uma ditadura comunista e que banca, por exemplo, ditadores como Maduro. A China tem uma influência muito grande na Venezuela, infelizmente. E é esse tipo de coisa que a gente precisa combater. Así es, es una influencia maligna de lo que es China. Sí. China ahora prácticamente tiene una política expansionista, tiene una política de expansión a tratar de colonizar todo. Y bueno, fíjate, tenemos aquí unos comentarios. Bueno, Pablo, no sé si tú quieres agregar algo antes de leer algunos comentarios que las personas nos están haciendo. Sí, yo quería agregar algo en cuanto a, voy a hacerla en portugués, sería, Daniel, ¿você acha entonces que el presidente Bolsonaro va a poder ayudar a mejorar el relacionamiento con los Estados Unidos? Porque el presidente Bolsonaro realmente tiene una cierta conexión con el expresidente Trump. Mas é evidente que não é a mesma coisa com o presidente Biden. Então, você acha que isso pode se recompor ou você acha que pode haver coisas diferentes aí? Eu acho que o Brasil tem toda a condição de se alinhar com os Estados Unidos, mesmo com Joe Biden. Por que que eu digo isso? O Brasil é um gigante tanto na economia quanto na extensão territorial. Tem influência na América Latina, que é chamado o quintal dos Estados Unidos e que hoje
a China está tendo grande influência em diversos países e os Estados Unidos não quer. Tem tudo para ter uma aliança entre Brasil e Estados Unidos. O presidente brasileiro já se propôs a trabalhar com Joe Biden. Claro que a gente sabe que ele preferia trabalhar com Trump, mas se propôs a trabalhar com Joe Biden juntos. O Brasil tem uma importância estratégica muito grande mesmo. Então, eu creio que tenha tudo para acontecer, mesmo os dois não concordando ideologicamente. A China tá, os Estados Unidos estão batendo de frente com a China. Isso nós vemos todos os dias. A retórica entre eles está aumentando a cada dia. Eles querem tomar o lugar dos Estados Unidos como maior potência. Os Estados Unidos não querem permitir. O Brasil tem a importância porque é um gigante agrícola. O Brasil alimenta muita gente na China. A China é o maior comprador de alimentos. E o que eu costumo dizer é que o Brasil precisa da China tanto quanto a China precisa do Brasil. Se a China começar a querer algo mais que apenas comércio, olha, nós queremos influenciar na política, como eles estão fazendo, corta-se os suprimentos. Há outros lugares no mundo onde você pode vender o que o Brasil produz. Diversos lugares. Não só a China vai comprar. Então, não dá para ficar nessa dependência, nessa sinodependência. A Austrália está dando exemplo, a Austrália está batendo de frente. Mesmo com a China sendo o maior parceiro comercial da Austrália, eles estão batendo de frente porque começou-se a querer influenciar a política australiana. E o primeiro-ministro não aceitou isso e ele está correto, está certo. Comércio com o mundo inteiro nós temos que ter, desde que seja comércio. Não essa influência negativa que eles estão exercendo. Logo depois da eleição, quando a turma do Legislativo assumiu os mandatos, a China bancou a ida de diversos deputados, principalmente deputados que eram contra, que falavam mal da China, que eram contra a China, eles bancaram a ida deles para a China. Voltou todo mundo a favor da China. Gente que eu vi que se elegeu morando nos Estados Unidos, mostrando coisas dos Estados Unidos, olha, a vida aqui é assim, o capitalismo voltou totalmente a favor da China. Não, nós temos que ter um comércio com a China, temos que ter uma relação mais profunda com a China. Então, eu acho muito estranho isso. E foi gente que se elegeu na esteira do Bolsonaro, porque diversos aqui, desde governadores a deputados, se elegeram na onda do Bolsonaro. Quando passou a eleição, eles já estavam tranquilos, estavam eleitos, foram esfaqueando Bolsonaro pelas costas. Isso teve bastante. E é uma coisa que o brasileiro precisa prestar atenção em 2022. Pablo, está, fíjate, sí, es importante. Vamos a leer aquí unos comentarios de las personas que nos hacen comentarios. Aline Barros, Show es el live. Saludo a Aline, que dice Mariana Enríquez, excelente invitado, Daniel Barros, y un gran saludo a Pablo Suárez, a Carlos Ogoro, felicitaciones a ambos, buen programa, siempre defendiendo los verdaderos valores y principios fundamentales de la sociedad y la familia. Aquí Jesús Enrique Hernández, saludos Jesús, saludos desde Venezuela. Los conservadores vamos adelante en la lucha en favor de la libertad. Buenas noches a todos, Andrea Amaral. Leonardo, como venezolano, mi pleno apoyo a Jair Bolsonaro, liderando a los conservadores en Latinoamérica. De verdad que, bueno, es mucho, mucho apoyo al presidente Bolsonaro y de hecho tiene nuestro respeto, tiene nuestro apoyo, sobre todo en estos momentos tan difíciles que quieren hacer pasar a los brasileños, al propio gobierno. Fíjate, eso también, yo quería hacerte una pequeña pregunta sobre, tiene que ver con estas cosas, de estos saboteos, ¿no? En tu opinión, ¿crees que la liberación del expresidente Lula da Silva podría influir en los resultados electorales que vengan el próximo año? Influir negativamente, não. Eu creio que isso dá até mais força ao presidente Bolsonaro. Porque mesmo as pessoas que não concordam com Bolsonaro, vendo a opção de Lula ser presidente, ele vai acabar votando no Bolsonaro. Porque ninguém mais quer o Lula como presidente. O Lula desviou muito dinheiro, o Lula roubou muito. Aí falam assim, olha, mas o Supremo Tribunal inocentou. Não, é mentira. O tribunal não inocentou o Lula, o tribunal apenas anulou o julgamento
e vai haver um outro julgamento. Eles disseram que o juizado que julgou o Lula era incompetente para julgar aquela ação, que tinha que ser julgado em outra vara, em outro lugar, no Tribunal de Brasília. Então, encaminhou para lá e ele vai ser julgado. Do mesmo modo, as provas estão lá, são mais de 3 mil provas contra ele, dos roubos dele. O brasileiro acordou, ele não cai mais, não esquece mais. Então, o brasileiro sabe que se o Lula entrar, vai acontecer o que aconteceu, infelizmente, na Venezuela, quando Chávez assumiu o poder na Venezuela, e vem nessa derrocada, que agora com Maduro ficou muito pior. Né? E o brasileiro não quer isso. Então, positivamente, a soltura de Lula vai influenciar, porque quem é contra Lula, quem não gosta do Lula, vai votar no Bolsonaro, isso é fato. Salvo algumas exceções aí, que vai, se for Bolsonaro e Lula no segundo turno, vai anular o voto. Mas a maioria vai votar no Bolsonaro porque não quer o PT novamente no poder, que é um partido que nasceu apenas para desviar dinheiro do povo. E isso ficou claro assim que eles assumiram o poder. Sí, fíjate que eso te iba a preguntar yo, ¿no? Que si tú veías la posibilidad de que se repitiera el escenario venezolano en Brasil, ¿no? Era una de las preguntas que yo te quería hacer sobre cómo destruyó el socialismo Venezuela, lo destruyó en sus instituciones, acabó con el socialismo, acabó con Venezuela, el socialismo acabó con Venezuela. Y bueno, esa era la otra pregunta que te quería hacer. ¿Tú crees que ese escenario es posible? Olha, com Bolsonaro na presidência, esse cenário, o cenário de acontecer como aconteceu na Venezuela, é inviável. O problema é que nós temos o Bolsonaro como presidente, ele é chefe do executivo. Mas nós temos um sistema de justiça totalmente aparelhado, e isso ficou demonstrado claramente quando eles mudaram entendimentos que já estavam estabelecidos da lei, para poder soltar o Lula da prisão. Em menos de 3 anos, eles mudaram 2 vezes o entendimento que eles tinham da prisão em segunda instância. Então, você vê claramente que, olha, de acordo com esse preso aqui, então a gente vai mudar para poder soltar ele. Por conta disso, mais de 4 mil bandidos, entre traficantes e outros, aí foram soltos. Para soltar um, eles soltaram diversos bandidos. Mudaram totalmente o entendimento. Então, nós temos, sim, uma justiça aparelhada. Por quê? Foram 16 anos de PT no poder. Eles foram indicando juízes, presidentes de tribunal, foram indicando ministros da Suprema Corte. Hoje, se você falar assim, olha, um ministro da Suprema Corte, você tem o quê? Acho que 2 ou 3 que não foram indicados pelo PT. Então fica difícil, e eles não se julgam suspeitos para julgar as questões de Lula, do PT, de quem indicou eles. Ou eles foram indicados por Dilma ou foram indicados por Lula. Recentemente nós tivemos uma decisão aí, de uma delação premiada, que o estava acusando o ministro da corte de corrupção, e ele simplesmente votou a favor de anular aquela delação, uma delação contra ele mesmo. Eu não julgo um sistema judiciário que faz esse tipo de coisa como um sistema judiciário justo, como um sistema judiciário que vai analisar realmente. Então, nós temos instituições aparelhadas, e isso é fato. Nós estamos numa luta de... São mais de 30 anos da esquerda do poder. Então, está totalmente aparelhado. Hoje, o executivo é de direita. O restante das instituições, infelizmente, está na mão da esquerda. Se você pegar a maioria... Do Congresso, ou eles são de centro-esquerda ou de esquerda. E isso é realmente um problema. Tanto que Bolsonaro tem sérios problemas em aprovar leis, em aprovar reformas que seriam excelentes para o Brasil, porque o Congresso está aparelhado. Cometemos erros em 2018 em não eleger pessoas de direita? Sim, infelizmente a população cometeu esse erro. Porque aqui no Brasil, o que acontece muito nas eleições... justamente de ser aquele voto pelo estômago. Olha, fulano me deu uma cesta básica, fulano me ajudou com isso, vou votar nele. Só que ele não analisa o que o fulano quer fazer, qual a ideia do fulano, a ideia política, a ideologia. Ah, porque ele me ajudou, eu vou votar nele. Isso acontece muito, infelizmente. São coisas que nós temos que corrigir aqui no Brasil. Esse voto pelo estômago realmente é bem prejudicial no Brasil.
ele acaba deturpando totalmente as eleições. E o sistema eleitoral precisa mudar, mas você depende do Congresso. Quem se elegeu daquela maneira vai continuar querendo que continue daquela maneira, não vai querer mudar. Então, são grandes problemas, grandes entraves. É uma luta longa, como eu falei quando o Bolsonaro ganhou, olha, nós vencemos uma batalha, mas a guerra continua, e a guerra é cada dia. Todos os dias nós temos batalhas e temos enfrentado ataques, temos enfrentado mentiras, fake news, de todo tipo, de todo gênero. O presidente, da hora que acorda até a hora que ele vai dormir, a imprensa batendo nele. Então, realmente, é uma luta muito grande. Mas, se Bolsonaro for reeleito no ano que vem, creio que as coisas vão melhorar ainda mais. Já está melhorando, o Brasil já está mudando, porque o povo está acordando. E graças à chegada da internet, né? A partir do momento que nós temos aí as redes sociais, a internet, começou a se difundir o conservadorismo, as coisas começaram a mudar no Brasil. Você teve conservadores reeleitos, eleitos no Brasil, você teve conservadores eleitos em outros países, coisa que não tinha há muito tempo. Então, eu creio que nesse momento, com Bolsonaro no poder aqui no Brasil, não há esse risco. Mas se ano que vem não tivermos voto auditável e chegar a se tornar realidade a possibilidade de Lula voltar ao poder, aí tem tudo para acontecer como aconteceu na Venezuela. Sí, así es. O sea, es una lucha continua, Daniel, como tú mismo lo estás comentando. Esto es una lucha de todos los días, porque es que esas fuerzas de izquierda definitivamente lo que buscan es destruir. Recuerdo que uno de los invitados que tuvo me dijo, la izquierda cuando es oposición trata de destruir al país y cuando es gobierno lo destruye. Entonces, son muchas cosas que tenemos que estar vigilantes, vigilando qué es lo que está pasando. Pablo, tú quieres complementar algo, veo que quieres complementar algo. Sí, gracias por la oportunidad, Carlos, una vez más. Yo quería solo hacerte una pregunta de algo que es noticioso con relación a una comisión que se creó en el Congreso brasileño para investigar la gestión del COVID-19. Entonces, y creo que está generando bastante polémica en la opinión pública ya, y quisiera saber un poco la opinión de Daniel al respecto. Daniel, no sé si entendiste o quieres que te la formule en portugués. Formúlasela en portugués para que... Entonces, Daniel, yo quería hablar con usted un poquito, que usted hablara con a gente un poquito. ¿Cuál es su opinión de la CPI? ¿Cuál es su opinión de esa comisión que se creó en el Congreso brasileño? ¿Y qué acha usted cuál va a ser el resultado de esa comisión? Olha, o resultado ele já está pronto antes de se iniciar a comissão. Eles vão tentar incriminar o Bolsonaro de algum jeito. Estão fazendo de tudo para isso. Eu não chamo nem de comissão, eu chamo de circo. Porque ali é palhaçada toda hora. Então, é algo que está, sabe, claro. Está mais do que claro que eles vão tentar incriminar o presidente. Isso é fato. Uma comissão que você tem, um presidente da comissão, ele já teve acusações de pedofilia, ele já teve acusações, ele está respondendo por desvio de dinheiro da saúde, já teve a esposa, irmão, tudo preso por conta de desvio de dinheiro da saúde. O relator, quem é o cara que vai produzir o relatório, ele tem mais de 23 processos no STF, na Suprema Corte, por corrupção, lavagem de dinheiro, entre outros crimes cometidos, até grilagem de terras tem. Então, você tem os relatores, você tem o presidente, o vice-presidente, que é do PT, que é o Randolfo Rodrigues, que a gente chama aqui de senador DPVAT, que é o seguro obrigatório para carros, ia ser gratuito para o Brasil inteiro. Ele fez até que continuamos pagando o DPVAT, porque ele tem empresas que trabalham justamente com o DPVAT, ele ia ser prejudicado. Ele, para não se prejudicar, fez toda essa luta e a gente continua pagando esse seguro. Então, quando você vê isso, você vê os componentes da comissão, você sabe que eles vão tentar incriminar Bolsonaro de todo jeito. Você está pegando criminosos e colocando para julgar pessoas inocentes. Você viu ameaças de prisão para Fábio Weingarten, uma pessoa séria, uma pessoa que trabalhou no governo Bolsonaro,
uma pessoa do bem, mas que estava sendo ameaçado de ser preso por uma pessoa que tem 23 processos no STF e que nunca anda. É impressionante que os crimes deles prescrevem sem julgamento, ficam parados lá no STF. E a gente é obrigado a assistir isso, e dependendo do que você fala, ainda corre o risco de ser preso. Por isso que eu digo que nós temos uma justiça aparelhada. Você vê o relator com diversos crimes, ameaçando de prisão, tratando mal uma mulher, que é a doutora Nise Yamaguchi, que é médica, formada 40 anos de medicina, e ele querendo saber mais do que ela, que é médica. Ele falando, o Omar Aziz, que é o presidente da comissão, olha, não acreditem nela. Ou seja, ela é médica, mas não acreditem nela. Acreditem em mim, que sou engenheiro que respondo por desvios na saúde. Fica difícil de você acreditar que aquilo é uma comissão séria. Não é. Você tem poucos senadores sérios participando ali. O Marcos Rogério é um deles. O senador Marcos Rogério tem feito um trabalho excelente na comissão. Ele tem trazido, sabe, um pouco de luz àquele circo. Infelizmente, a gente é obrigado a assistir esse tipo de coisa. Eu queria que tivesse, sim, uma investigação, mas uma investigação séria. Olha, se Bolsonaro errou em alguma coisa, tudo bem. Vamos culpar Bolsonaro pelo erro. Os governadores. Ah, não vamos trazer os governadores porque desvios na saúde, corrupção, quem tem que tratar são assembleias estaduais. Nós temos governadores atualmente com ameaça de prisão, secretários de saúde sendo presos, secretários de saúde tendo operações da Polícia Federal nas suas casas, achando milhões de reais em dinheiro vivo. Arquivo, eu vi um arquivo cheio, as gavetas cheias de dinheiro, e pessoas morrendo por conta de falta de verba na saúde. O governo federal manda, os estados recebem a verba e desviam. Governadores que compraram respiradores para tratar a Covid em adegas, adega de vinho. O que uma adega de vinho está vendendo respirador? E detalhe, os respiradores não eram respiradores que funcionam para tratar a Covid. Foi gasto mais de 3 milhões. Em São Paulo, compraram diversos respiradores que nunca foram entregues e não receberam dinheiro de volta. Em outros estados, no Nordeste, aconteceu a mesma coisa. Você vê, sabe, corrupção pura. Mas eles não querem apurar isso. Renan não quer que o filho dele, que é governador do estado de Alagoas, vá depor na CPI, porque ele sabe que vai correr o risco do filho dele ser preso. Então, ele está... Onde já se viu um investigador investigar o filho? Há um conflito de interesse, mas isso acontece no Brasil. Sim. Pablo, não sei se Pablo, se queres comentar um pouquinho, redondear lo de la idea que él dio sobre ese conflicto. Sí, entonces yo voy a hacer un poquito en la parte en español de lo que él acaba de explicar. Es que esta comisión está tratando de investigar la gestión del gobierno federal brasileño en la gestión del COVID. Pero al parecer los gobernadores, la salud es una responsabilidad compartida entre el gobierno federal y estatal, pero los estados no quieren participar y dicen que es una interferencia de la comisión del Congreso en investigar lo que pasó a niveles de los estados. Pero obviamente es porque los estados también tienen responsabilidad y hay hechos notorios de corrupción, pero obviamente no quiere que se investigue. Pero sí, esa comisión sí es buena para investigar lo que hace el gobierno federal y lo que hace el presidente Bolsonaro, y porque la búsqueda, y lo que explica Daniel, es que está sesgada esa comisión porque está constituida por personas que son abiertamente contra el presidente Bolsonaro y que también tienen ciertas dudas sobre su probidad a la hora de hacer la investigación, porque tienen ellos mismos, esos personajes, tienen serias acusaciones en cuanto a delitos y cosas que no les permiten ser objetivos en la investigación. Entonces, básicamente Daniel está explicando que por eso es que él habla que es un circo, porque él cree que una decisión ya está tomada, porque la intención aquí es juzgar al presidente Bolsonaro y no investigar realmente qué es lo que ocurrió. Sí, ciertamente, fíjate, eso me une a un comentario que hace aquí Juan José Austillo Pérez. Un saludo, Juan. Gran amigo conservador, dice, saludos a los invitados desde Venezuela, deseamos lo mejor al presidente Bolsonaro. Aquí le tenemos mucho aprecio y admiración. ¿Cómo se justifica que las cortes, en las cortes la liberación del corrupto Lula?
que está parcializada. Bueno, justamente es lo que acaba de explicar Daniel, la corrupción que está en las cortes, la corrupción judicial que la izquierda, como sabemos, durante años permeó no solo la educación, que ya es decir mucho, sino que permeó, se metió dentro de lo que son las instituciones judiciales. Y esa es la lucha que día a día el presidente Bolsonaro tiene que dar y batallar contra estas tribus judiciales que lo que hacen es entorpecer y buscar la manera pues de encauzarlo en un impeachment o en una situación donde lo puedan destituir. Eso es lo que están buscando. Pero, y Carlos, si me permite agregar algo, Daniel nos describe aquí un escenario que es conocido en Venezuela, en donde todas las instituciones están tomadas por una cierta ideología y los individuos que están, no están directamente con esa ideología, están comprometidos jurídicamente y moralmente, y por lo tanto son fácilmente manipulables por esta gente que quiere imponer estos sistemas. Y en Brasil se da el fenómeno que el gobierno federal, que es muy poderoso, pero es solamente el gobierno federal, todo el resto de la institucionalidad ha sido controlada por el otro sector, y por lo tanto es muy difícil hacer la acción política desde el gobierno federal porque todas las demás instituciones están contra, ¿no? Entonces... Sí, bueno, fíjate, esto es una batalla, fíjate cómo nosotros, mucha gente que venezolanos y de este lado que no conocen lo que está ocurriendo en Brasil, y gracias a Daniel que nos ha expuesto estas situaciones, que vemos que esta lucha es contra todo aquel que defienda los valores básicos de república, valores de familia, valores tradicionales y por supuesto la protección de su propia gente, ¿no? Una muro ha sido el presidente Jair Bolsonaro a todas las políticas globalistas. El globalismo ha encontrado una pared, un muro en Jair Bolsonaro, y por eso es que no termina de entrar. De ahí la razón por la cual quieren buscar la manera de sacar del camino al presidente Bolsonaro. Pablo, quisiera que me ayudaras a leer algunos comentarios que están en portugués y están por acá. Yo no soy muy bueno en portugués, ya con el francés. No, aquí dice Miriam Silva, dice, Dios abençoe al pueblo venezolano, luten, luten, luten contra el comunismo. Así es. Sí, sí, obrigado por el apoyo. Habla aquí Miriam también. ¿Qué más tengo aquí? Bueno, tenemos imágenes de gente hablando de la hermandad entre los dos pueblos. Es importante, Pablo, la unión de las fuerzas conservadoras, republicanas, nosotros como conservadores y repúblicos, los repúblicos también unidos, todo lo que son las fuerzas de la derecha de Venezuela, que existen, porque existen las fuerzas de derecha en Venezuela, y que tenemos que encontrar esa unión y hacernos un muro de contención ante todo este globalismo que avasalla a todas las instituciones, incluso lo que busca es destruir la familia. Daniel explicó muy bien que la familia es el núcleo fundamental y eso es lo que ha hecho que él se haga un conservador, porque es la defensa de la familia la que está por encima de todo y es ese núcleo que fortalece la sociedad. Bueno, ya para ir cerrando, Daniel, mucho obrigado, muchas gracias, de verdad. Pablo, si quieres decir algo ya para ir cerrando. No, bueno, yo quería invitar a Daniel a que nos dijera unas palabras finales acerca de qué piensa él. ¿Qué palabras le dice a los venezolanos? Sí, qué palabras nos dedica a nosotros los venezolanos y al pueblo brasileño acerca de lo que se viene y cuáles son los desafíos que él ve pueden estar en el Brasil a final de este año y el año que viene. Daniel, você gostaria de falar algumas palavras para a gente, um pouco que você acha para o povo venezuelano e para o povo brasileiro, quais são as situações que você acha podem acontecer no ano, neste ano ou ano que vem, e finalmente suas reflexões finais do que está acontecendo na América Latina. Olha, eu queria primeiramente agradecer a vocês aí pelo convite. Muito obrigado, foi um prazer enorme estar aqui com vocês, agradecendo a todos que estão assistindo, que realmente a gente precisa passar essa mensagem ao máximo de pessoas que conseguimos.
Temos a situação aqui no Brasil, por enquanto, com o presidente Jair Bolsonaro, ela está se encaminhando até que bem. Temos a situação da pandemia, que causa preocupação, pessoas morrendo, com certeza comove muita gente, mas temos que ver que quem está lutando unicamente pelo povo aqui no Brasil é Jair Bolsonaro. Os governadores não estão ligando muito para o povo, uma vez que querem destruir a economia, fechando tudo, cerrando tudo ali, acabando com o comércio. Então, nós temos essa situação no momento. Para esse ano ainda, eu creio que melhore muito, porque aqui no Brasil, pelo menos, já são mais de 100 milhões de doses de vacina distribuídas. Até o fim do ano, todos os brasileiros que quiserem estarão vacinados. Então, nós vamos ter uma situação melhor. Mesmo com tudo isso que está acontecendo, nós tivemos um primeiro trimestre excelente na economia. Tivemos um primeiro trimestre onde a economia do Brasil foi a que mais cresceu no mundo, superando as expectativas do mercado. Então, é um sinal positivo. É um sinal de que o governo está dando certo, mesmo com todos os obstáculos que estamos tendo. Para o ano que vem, eu creio que o Brasil ele deu um salto muito grande, porque as atividades voltarão ao normal. Voltando ao normal, nós vamos ter um grande reaquecimento da economia, que vai gerar números muito bons. E isso vai refletir também na imagem do governo, mesmo com todos os ataques que sofre. Todo dia vai melhorar ainda mais a imagem do Brasil. Espero, do fundo do coração, que ano que vem, no final do ano que vem, tenhamos Jair Bolsonaro reeleito presidente do Brasil. Que a nossa esperança é realmente ele reeleito. E temos certeza que votos ele terá para isso. Por isso que nós estamos fazendo uma campanha muito forte pelo voto auditável, que é para termos certeza, mais transparência, mais democracia. Toda a nossa luta, toda a luta do conservadorismo, ela se resume em uma palavra: liberdade. E é isso que eu desejo, tanto para o Brasil quanto para o povo venezuelano, que tem sofrido muito. Eu espero que daqui para o ano que vem as coisas mudem muito na Venezuela, que o governo Maduro caia, que assuma um governo que realmente pense no povo venezuelano, que queira o bem do povo venezuelano, não queira ver seu povo morrendo de fome, não queira ver seu povo implorando por comida, não queira ver seu povo fugindo do país porque não tem o que comer, não tem, está na miséria. Eu espero do fundo do coração que isso aconteça daqui para o ano que vem. O que eu posso deixar de palavras, eu vou até copiar aqui um comentário que eu achei bonito: lutem. O povo venezuelano precisa lutar cada dia mais por liberdade. Eu creio que esse seja o maior desejo do povo venezuelano: liberdade. Liberdade para se empreender, liberdade para ir e vir, liberdade de escolha, não ficar dependente do Estado. Porque o que hoje acontece na Venezuela, para mim, o Maduro ele tinha que ser julgado por crimes contra a humanidade. Aquilo que ele está fazendo são crimes dos mais espúrios que tem. Dos mais baixos que tem. Ele está cometendo um genocídio contra seu próprio povo. E isso precisa mudar, mudar urgente. Espero que os Estados Unidos, com a influência que tem, derrubem esse governo o mais breve possível. Espero que Deus ajude a Venezuela o quanto antes, porque realmente a situação que eu vejo, os vídeos que recebo de pessoas da Venezuela, vendo no, em redes sociais, como Facebook, TikTok, realmente são de partir o coração. Espero que isso mude e mude logo. Así es. Bueno, de verdad que muy obrigado. Muchas gracias por ese mensaje, un muy bonito mensaje, un buen mensaje. Pablo, ya para finalizar, ¿quieres, no sé si quieres leer algunos comentarios que están aquí, o ya para finalizar una despedida, unas palabras para Sí, tenemos varios comentarios felicitando por este programa y de la unión de los movimientos conservadores. Y repito, para mí es un placer que se haya dado este programa y que se haya logrado coordinar una conversación tan fluida inclusive rompiendo ese paradigma de la barrera lingüística, porque son mucho más las cosas que nos unen que los separan y fundamentalmente creo que el destino de los países latinoamericanos está interligado de manera inexorable
Y la tragedia venezolana tiene que ser cada vez más conocida para que sirva de ejemplo, para que los demás países tomen las medidas necesarias para que no se repita nunca más. Y asimismo los países latinoamericanos puedan contribuir a que Venezuela salga de esta terrible situación en la que nos encontramos. Así es. Bueno, ya entonces despedimos esta emisión. Muchas gracias por haber estado por aquí. Gracias, Daniel. Una vez más, un abrazo al pueblo de Brasil. De verdad, nuestra solidaridad con ustedes y mucho éxito para el presidente Jair Bolsonaro. Queremos que vuelva a ganar el próximo año. Muchas gracias. Muito obrigado. Yo te agradezco. Muito obrigado. Muito obrigado, Daniel. Muchas gracias, amigos. Será hasta la próxima y bueno, espero que les haya gustado. Feliz noche.